Virou um rolê de eficiência contra eficiência. E É. quando o assunto é ser eficiente, alemão é muito bom e brasileiro é muito ruim, velho. Exatamente. Então a gente tem que quebrar o paradigma da eficiência com a alegria. Hashtag volta Não, pedalada. mas aí é porque normalmente o cara que é ágil e alegre, ele é franzino, velho. E o cara franzino, ele apanha muito, velho. E não dá para aguentar, mano. Os alemão é muito grande. Você já viu a coxa de um alemão, Michel? Não vi, Tu mas eu já. sei que Cê, é eficiente, cara, tu velho. já tocou a coxa de um alemão, Michel? Com todo respeito. Cara, aquilo ali deve ser a tora, velho. Imagina o cara. Pô, o cara te dá uma torada.